A Major Denise está dando início a um grande projeto de transformação de Salvador. E para isso, a sua participação é fundamental. Você pode contribuir desde já, seguindo e compartilhando Denise nas redes sociais. Se ligue como é fácil. Primeiro, digite facebook.com/majordenice para acessar nossa página no Face. Em seguida, clique em curtir e seguir. E selecione as opções ver primeiro e ativar as notificações. Assim, você será notificado sempre que a nossa pré-candidata publicar novos conteúdos. Mas também é importante fazer a nossa mensagem chegar ao maior número possível de pessoas. Clique nos três pontinhos ao lado do botão compartilhar e convide seus amigos para também curtirem a página. Durante as lives, não esqueça de curtir, compartilhar e enviar seu comentário, além de mandar o link da transmissão nos seus grupos de WhatsApp. No Instagram, busque por @majordenice e siga a conta. No Twitter, o endereço é o mesmo, @majordenice. Coloque no campo de busca, siga o perfil e ative o sininho. Depois, volte para o seu navegador e digite youtube.com/majordenice. Você será direcionado para o nosso canal no YouTube. Inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações. Pronto! Agora é só ficar ligado e curtir, comentar e compartilhar nossos conteúdos para se tornar um super fã da nossa pré-candidata. Espalhe esse vídeo para os seus amigos e vamos juntos mudar de verdade essa cidade. Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. E aí, vamos continuar repensando e declarando esse amor a esta cidade que a gente ama tanto? Vamos pensar e descobrir novos caminhos, novas formas, novos jeitinhos de colocar essa cidade em movimento? É muito fácil, é só ir lá no site e colocar nossas propostas. Você viu o vídeo aí? Ah, não me diga que você foi no site, olhou e achou que não era para colocar a proposta? Como assim? Ah, Major, eu achei que a proposta era muito simplesinha. Qualquer ajuda é muito bem-vinda. Vai lá, é muito fácil. O vídeo ensinou, mas eu vou repetir de novo. www.salvadormandetodos.com.br. É muito fácil, você vai clicar lá na proposta e colocar a sua declaração de amor pela cidade. Escolhe onde você quer conversar. Saúde, educação, mobilidade, o que você quiser. E se lá não tiver escrito o que você quer falar, tem uma setinha ali que escreve outros. Vai, escreve, vai. Engrossa essas fileiras. Vamos transformar esse movimento nessa onda maravilhosa. Mas se você ainda tiver uma dúvidazinha, vai lá nas minhas páginas do Instagram, Facebook ou do YouTube, @majordenice. É fácil demais e vai ser maravilhoso receber todos e todas vocês nas nossas páginas, tá bom? Salvador Mande Todos é este movimento, esta grande onda que está tomando conta da nossa cidade. E hoje nós vamos realizando o nosso primeiro encontro. E esse primeiro encontro vai traduzir exatamente onde lá, nas propostas, nós temos a maior quantidade de ideias, a maior quantidade de soluções para abraçar essa cidade e transformá-la neste lugar maravilhoso de viver. Pensar essa cidade como este grande bloco, uma cidade só. A partir dos bairros populares até chegar na Vitória, mas invertendo essa lógica, invertendo a prioridade, levando a todas e todas nós o que de melhor esta cidade tem para dar, que é este cuidado com as pessoas que vivem nela. E para a gente começar hoje, a gente vai tocar com educação. A onda agora é essa, a educação. E sabe o que, é que eu fiz? Quem foi que eu fui convidar? Eu fui convidar o melhor ministro da educação que esse país já teve. A pessoa que mais tempo ficou neste cargo até aqui. Claro, o nosso ex-ministro, ex-prefeito da cidade de São Paulo, Fernando Haddad. Mas antes dele falar, a gente vai ouvir agora um pouquinho de arte, porque já nos ensinaram que a gente pode até endurecer, mas jamais perder a ternura. Então, vamos ouvir você, Beatriz Oliveira. Canta e encanta para a gente aí com sua ternura e sua poesia. Beatriz está se adaptando às redes, vai soltar o microfone dela. O microfone dela, mas calma, Bia, a gente te espera, porque te ouvir é mais importante. Pronto, aí, Bia. Agora foi. Então vai lá, Bia, nos encante.
Então, vamos lá. É um prazer, gente, estar aqui essa noite com vocês. E eu vou recitar uma poesia que foi escrita ontem, exatamente para esse momento. Pode ser? Vamos lá. Educação. Palavra que representa revolução, munição, cultura entre os irmãos que estão lado a lado com os livros nas mãos. Imaginação. Imagina assim um futuro bem próximo, com orientação e dedicação de vários dos nossos para construir o nunca visto fora da prisão. Prisão de sentimentos, pensamentos, cujo vocês tentam nos tirar, desvalorizando o que é público e instituições privadas tentando protagonizar. Senhor presidente, desculpa o barulho, mas eu vim para incomodar. Suas quase ideias de educação são de envergonhar o nosso povo que é de luta. Conhecimento não é escambo, é direito constitucional. Coisa que você ainda não entende, né? Já que fugiu dos debates do Jornal Nacional. Não há diálogo, porém, se não há um profundo amor ao mundo e aos homens, disse Paulo Freire. E com a sua atitude você confirmou, já que só ama o que te convém, né, senhor? Afinal, você sabe o que é amor? Tradicionalismo não foi bom nem para a educação. O que seria na hora de lidar com questões do coração? Em meio à pandemia, uma simples gripezinha fica difícil manter a mente no lugar. EAD só funciona para quem pode bancar para vestibular. Vocês continuam falando que é só seguir o que os livros nos dá, mas não dá. Princesa Isabel, defensora dos oprimidos, resultado do seu racismo apagando o que eu digo. Do que vale falar de educação se vocês não se importam com o nosso pão? Deixe-nos ser, deixe-nos ir, deixe-nos andar. Ri sem pensar em chorar. Nos dê condições de nosso futuro mudar. Mas se não abrirem as portas, vamos arrombar. Enfim, essa foi a poesia. Obrigada, Bia. Que força, genialidade. Muito obrigada por tudo. E é assim que a gente faz a educação, se inspirando também nessa juventude maravilhosa. Olha, vocês viram aí que Bia deu uma dificuldadezinha de bota áudio, tira áudio. A gente está reaprendendo. A pandemia fez a gente criar essa nova ferramenta de conversa, de diálogo, de construção. A gente está aprendendo a andar por esses becos, ruas, vielas do mundo digital. Então, hoje, por conta disso, nós vamos ter que elaborar as nossas perguntas que vai ocorrer no final do nosso bate-papo aqui, através do bate-papo ou o americanizado chat aí desse seu sistema Zoom, tá bom? Não se preocupe, é muito fácil. Você vai clicar na tela do celular, lá embaixo, lado direito, vai aparecer três sinaizinhos ou a palavra mais. Clica ali, vão aparecer na sua tela a palavra bate-papo. Você clica no bate-papo, registra a sua pergunta, facinho, facinho. No final, a gente vai selecionar dessas perguntas, porque vocês sabem que é muita gente querendo falar com o nosso queridíssimo ex-ministro e a gente não vai poder ficar aqui até amanhã de manhã. Até que eu queria, tá bom? Até que eu queria. Educação no nosso estado, na verdade, ela é uma pasta prioritária e vai atuando decisivamente em todos os períodos, ainda mais neste agora da pandemia, que, como o Bia bem cantou aí, tem afastado essas meninas e meninos dessas escolas. À frente dessa nossa pasta, a gente tem nosso secretário Jerônimo, que veio aqui hoje nos dar uma saudação. Seja bem-vindo, meu secretário. Como vai o senhor? É sempre um prazer vê-lo. Saudade, Denise. A gente se encontrou um pouco ali antes da pandemia, mas a gente está se vendo sempre. Eu estou acompanhando, constantemente o seu trabalho aí nas redes sociais. Parabéns. Um abraço, Haddad. A gente se viu em Feira de Santana com o Zé Neto há uns 15 dias atrás. Opa! Um abraço aí para o presidente Ed e para essas três colegas da educação, Beatriz, Luciana e Pati. Denise, que legal essa disposição sua para trazer temas tão importantes para a gente. A gente acompanhou no sábado retrasado o debate sobre educação infantil com a professora Repúlio e o nosso governador Rui Costa. Um debate rico, aquela experiência das professoras de creche, um debate tão necessário. Às vezes a sociedade e os meios de comunicação se esquecem desse debate em torno da educação infantil,
da primeira escola para essa turminha pequena. E essa época de pandemia, com certeza, tantos estudantes, quantos familiares, quanto nós, professores. Nós estamos muito desejosos de voltar para rever os estudantes, para se encontrar na hora do lanche, para fazer aquela conversa do sábado, do domingo, mas para aprender. Estamos prestes a voltar, não tenho dúvida disso. Mas cedo ou mais tarde a gente vai voltar e vai sim recompor os prejuízos que a pandemia nos trouxe para a educação. Estamos aqui, Denise, você bem sabe, o governo do Estado, o governador Rui Costa, autorizou e a gente, junto com a Assembleia Legislativa, nós conseguimos pagar um vale alimentação estudantil para quase 700 mil estudantes, um pouco mais. Já estamos agora, iniciamos a segunda parcela, mas não é só isso. Nós estamos preparando a escola com protocolo, com álcool em gel, com pias, com máscaras, preparando o protocolo, arrumando a sala para ventilação suficiente, mas na parte pedagógica também trabalhamos, junto com prefeituras, junto com secretários municipais de educação, com conselhos municipais, com as universidades, tentando arrumar, e com os professores, arrumar um protocolo de retorno. Nós já estamos praticamente no ano de 2022. Por quê? A gente vai repor e nós já entramos em janeiro, fevereiro, março, o que significa que a gente vai chegar, já utilizar um pedaço de 2022. Mas o importante é a gente, Denise, não desanimar, ser firme e, mais do que nunca, Haddad, a sociedade brasileira e planetária está sentindo a falta da escola, está sentindo a falta do professor. Pai e mãe não podem ser e não são professores. São educadores, mas não são professores. E essa missão valorosa, nós precisamos, sim, fazer um grande debate em torno do que a pandemia ajudou a gente a revelar e a entender ainda mais da importância da aprendizagem. Eu vou estar aqui também, Denise, acompanhando as falas dessas pessoas, colegas, e do nosso ex-ministro, professor Haddad. Estou aqui muito curioso, também mandarei as minhas questões para que vocês possam enriquecer ainda mais o debate. Muito obrigado, Denise. Um beijo grande, meu queridíssimo secretário. Manda mesmo suas questões aí, vocês também aí, hein? Já sabe. Clica lá no bate-papo, escreve e manda para a gente. Você também está acompanhando a gente pelo @Denise, @MajorDenise, no Facebook, no Instagram, manda também as suas questões. É um percurso, secretário, você tem razão, é um percurso e a gente vai. E a gente vai começar esse percurso aí em grande estilo, né? Que eu já falei, que a gente trouxe um convidado maravilhoso para estar com a gente aqui. Eu não sei se ele conhece baianês, mas eu preciso falar num bom e claro baianês para ele agora. Primeiro, dizer que eu assisti o programa da Roda Viva, como sempre, excelente, maravilhoso, e que este programa pautou a imprensa soteropolitana. Já sabe que tu está revolucionando Salvador a partir de lá, mas eu vou te perguntar no bom baianês, meu queridíssimo Haddad. Que baratino foi aquele de dizer que eu não ia, porque eu não podia ser pré-candidato? Você sabe que um amigo meu, Denise... Bom, primeiro deixa eu cumprimentar todo mundo, cumprimentar a Bia, pela poesia e pela simpatia. Já rimei aqui poesia com simpatia para falar com você, que você é poeta, pô, poetisa, né? Cumprimentar o Jerônimo, o secretário, cumprimentar o Éden, o presidente do PT, do Estado da Bahia. Te dar um abraço, um cheiro também, Major Denise. Você é maravilhosa, transborda alegria, uma coisa maravilhosa de ver. E vou estar junto com você nessa jornada, vamos estar lado a lado, se Deus quiser, com o governador Rui, com o ex-governador Jacques, atual senador. Um orgulho muito grande sempre estar próximo de vocês pelo trabalho que todos vocês vêm realizando na Bahia já há bastante tempo. São 14 anos já de transformação para melhor. Porque, infelizmente, no Brasil, a gente tem que falar em transformação para melhor. Porque tem gente que transforma o Brasil para pior. Então, graças a Deus, nós temos políticos que pensam no povo, que pensam na nossa gente, que pensam em quem mais precisa, e isso é essencial. Um amigo meu me ligou ontem e falou: Haddad, eu concordo com a tese, mas você tinha que fazer uma distinção.
Eu falei, qual distinção? Quando você é convidado para um governo, você tem razão. Por exemplo, o Moro teve que pedir demissão de ser juiz para ser ministro do Bolsonaro. O Bolsonaro premiou ele porque ele fez o que fez contra o Lula. O ministro lá do Bolsonaro, o Ramos, general Ramos, não devia estar na ativa. Tinha que ter pedido, ido para a reserva para assumir o ministério. Mas quem é candidato não sabe se vai ganhar. Então tem que esperar ganhar para ir para a reserva. Eu falei, é verdade, porque eu estou acostumado a convidar pessoas, né, para trabalhar comigo. E aí quando você convida uma pessoa que é promotor de justiça, militar, a pessoa tem que sair da carreira para ocupar o cargo. Por exemplo, uma pessoa que é do Ministério Público, quer ser ministro, pode, mas tem que sair da carreira. Um juiz quer ser ministro, pode, mas tem que sair da carreira. Um militar quer ser ministro, pode, mas tem que ir para a reserva. E aí, no caso de eleição, ganhou. Pode? Pode, mas daí tem que sair da carreira se ganhar. Então, os candidatos, as pessoas que vão se candidatar, quando ganhar a eleição para assumir, eu acho que tem que deixar a carreira. A carreira de Estado. Porque nós não estamos falando de qualquer carreira, nós estamos falando de militar, nós estamos falando de promotor de justiça, de Ministério Público, estamos falando de Poder Judiciário, juiz, desembargador, ministro do STJ, ministro do Supremo. O ministro do Supremo não pode ir para o governo e depois voltar. Ele tem que sair do Supremo. Se ele quiser se candidatar, o ministro do Supremo pode? Pode. Mas ele tem que sair da carreira, né? Então, são situações que, de fato, são distintas. Mas eu sou realmente. Eu acho que essas carreiras de Estado, você foi para a política, ganhou a eleição, você é nossa pré-candidata à Prefeitura de Salvador. Eu espero que você ganhe a eleição. E aí você vai deixar a carreira para ser prefeita e vai fazer outra carreira. E, se Deus quiser, não vai parar no cargo de prefeita. Vai seguir em frente. Pode ser deputada, pode ser senadora, pode ser governadora, pode ser presidente da República. Por que não podemos ter uma mulher negra presidente da República, por exemplo? Começa com prefeita, mas a gente não sabe onde vai parar. Se demonstrar competência e agradar o povo, segue a vida e vai fazer a sua carreira política, tendo deixado a carreira militar para trás, porque se elegeu. Aí vai mudar de carreira. Então, esse meu amigo me alertou para essa distinção de alguém que é convidado para ir para o governo e tem que se desligar da carreira imediatamente, daquele que se propõe como candidato, e aí tem que esperar o resultado eleitoral. Mas então é isso que eu queria te dizer, que você tem toda a razão em perguntar, mas é uma distinção correta entre aquele que já vai convidado, porque vai ser ministro ou secretário, e aquele que pode ou não ser eleito, que é uma situação diferente da pessoa que já vai ocupar um cargo a convite de quem foi eleito. Mas, enfim, é bom saber que as pessoas que têm carreira de Estado, quando vão para a política, é uma nova carreira que está sendo iniciada. Então, eu espero, Denise, que você, como nossa pré-candidata, eu espero que você tenha muito sucesso. Eu acho que vai fazer um bem enorme para Salvador. Você sabe que você está falando com alguém que tem orgulho de ser cidadão soteropolitano. E pela causa que mais me toca emocionalmente como professor e cidadão, porque a Câmara Municipal de Salvador me deu o título de cidadão pelo trabalho que eu fiz de permitir novos programas sociais que deram condição aos negros excepcionais que nós temos nesse país, que são milhões de meninos e meninas que têm boas notas no Enem, chegar a uma universidade pelo ProUni ou pelo Sisu. Foi uma revolução que nós fizemos no Brasil. Hoje, pelo ProUni e pelo Sisu, nós transformamos a universidade privada e pública no Brasil, com a presença da nossa querida população negra.
que não tinha as portas da universidade abertas e agora estão abertas para o aluno de escola pública. E a gente sabe que o negro está na escola pública, majoritariamente. Então, a gente tinha que transformar essa realidade. Então, eu, como cidadão dessa terra maravilhosa e abençoada que é Salvador, te digo assim que você pode contar com esse teu companheiro aqui, com esse teu correligionário, com esse militante que vai ter muito orgulho em andar pelas ruas dessa linda cidade com você para promover o teu programa de governo, para ajudar a fazer um grande programa de governo para Salvador, que é uma cidade que merece tudo de bom que tem nessa terra. Povo maravilhoso, povo acolhedor, e nós vamos estar junto para transformar a cidade. Então, eu queria te esclarecer isso e te dizer que eu estou à tua disposição para essa batalha, mas fazer esse esclarecimento inicial. Oh, eu que agradeço. Eu que agradeço ouvir você falar, é um bálsamo. E a gente está junto, sim, eu me inspiro muito na tua gestão em São Paulo, me inspiro muito, né, quando te vejo, comecei a assistir com muito cuidado, com muito zelo, me senti muito, muito acolhida agora na tua fala. E para nós é muito, mas é muito forte tê-lo, né, como farol, como guia, viu? E você está certo mesmo. Essa obrigado, construção, Roger. Essa construção a gente fez juntos. Deixa eu te falar. A gente pensou em um movimento aqui para conversar com você. Já que é o mundo digital, vamos lá inovar e revolucionar as formas de contato. Então, o que a gente pensou? A gente pensou no Jogral. Tu é professor, tu entende o que é isso. A gente trouxe três pessoas para trazerem depoimentos e, a partir destes depoimentos, você dá a sua contribuição, você falar um pouco sobre sua expertise como esse ministro que você foi, e obrigada por tudo. O ProUni é excepcional e é apenas uma das tantas, tantas inovações que você trouxe para o meu povo, para o nosso povo, achatando um pouco, aplacando um pouco essas desigualdades sociais que, infelizmente, permeiam nossas cidades. Você, como ex-prefeito de uma cidade gigantesca, a maior metrópole deste país, e por isso também extremamente desigual, ela também traz experiências que podem agregar ao nosso estudo a partir de Salvador, desse movimento de amor à nossa cidade. Então, a gente trouxe aqui, Haddad, algumas pessoas que vão falar a partir do seu lugar de fala, do seu lugar de vida, e aí a gente vai comentando, pode ser? Claro, com o maior orgulho. Então, a gente vai começar. Nosso primeiro depoimento é com minha queridíssima, minha amiga, a mulher que nasceu no Dia dos Namorados, para poder o namorado jamais esquecer do dia do aniversário dela, a nossa professora, Patrícia Albuquerque, ela é educadora da Rede Municipal. Seja bem-vinda, Paty. Oi, Paty. Abra o som, Paty. Acho que você está com o microfone desligado. Oi. Agora sim. Agora? Agora? Ok. Então, vamos voltar. Boa noite, então, a todos e todas. Denise, muito obrigada pelo convite, né, para estar aqui participando com vocês nesse momento importante que é, né, a educação no Brasil, que vem sofrendo um desmonte aí pelo governo federal, né? E a gente vem sofrendo, né, essas reverberações no chão da escola. Então, assim, a minha fala vai ser muito em cima das políticas públicas que nos faltam, né? E a gente tem vivido momentos dentro da escola que a gente não tem um funcionário, né, ali, né? Temos poucos funcionários, a começar pelos ASGs, né, a falta de ADIs nas escolas de ensino infantil, nas creches, né, que são pessoas fundamentais, né, para se desenvolver um trabalho de qualidade. Né. A gente vem sentindo que esses profissionais estão voltados para a educação, mas de uma forma não tem muita... como se diz, ela não tem muita proporcionalidade, né? Então, assim, mais para frente, teve REDA,
né? Esse sistema é um sistema que eu acho um pouco mais democrático, mas também viabiliza aquele funcionário que já está há muito tempo na educação, porque ele não tem, né, a condição de estar pleiteando esses concursos, né, por conta da falta de estudo. E a gente também gostaria de oportunizar essas pessoas para que eles tivessem também uma vantagem, né, em cima disso. Outra coisa que a gente pontua, né, é a falta de professores. Então, assim, a gente queria ter essa garantia de 100% dos professores nas escolas, até porque a gente tem um cadastro, tem uma reserva técnica que é tirada pelo professor e que tem outro que tem que substituir. Quando falta esses professores, nós temos dificuldade em dar reserva técnica ao professor da carteira. Então, assim, são esses entraves que a gente vem encontrando no dia a dia, né? E, além disso, a gente tem uma lei, né, que ainda não foi implementada de fato, está no papel, mas a gente precisa que a Lei 10.639 e 11.645 seja implementada de fato na escola, com a formação de professores, né, com a formação da própria comunidade escolar, e a gente tem essa necessidade dessa implementação, que é tão importante para nós e para a nossa cidade, que tem um público, né, que tem uma comunidade negra enorme. Eu fiz assim algumas pontuações, né? E falando também desse novo momento que nós vamos enfrentar, né? Então, assim, como a gente está passando por um processo tecnológico de aprendizagem tecnológica, né? Várias pessoas estão passando por isso, e os nossos alunos, que muitos deles não têm, né, aparelhos eletroeletrônicos, não tem celular de ponta, não tem tablet, não tem computador em casa, às vezes não tem nenhuma televisão smart, né, para assistir às aulas, não tem como assistir essas aulas que estão sendo propostas tanto pela rede municipal como a rede estadual, e o secretário Jerônimo entende do que eu estou falando. Então, assim, a gente precisa possibilitar essas pessoas com uma política tecnológica para que eles tenham acesso a um kit, entendeu? De tablet, celular, entendeu? Pacote de dados, para que eles possam, nesse novo momento, garantir essa aprendizagem, né? E um outro ponto também crucial na nossa rede, né, é a falta de recurso, a falta de tudo que a gente fala para a EJA. A educação de jovens e adultos tem sido muito penalizada, né? A gente não tem a merenda para a EJA, a gente não tem o recurso para a EJA, né? Então, assim, as pessoas que estão na EJA, como eu estou à noite, porque minha jornada é tripla, né? A gente sente falta desse olhar, né? Um olhar que envolva essas pessoas que fazem parte da EJA, porque é uma diversidade muito grande. Nós temos hoje jovens com 15 anos, adultos, idosos, né? Então, é uma diversidade que a gente tem que atender. E acho assim, a gente tem que mudar essa proposta da escola, né, para que esses jovens sejam, de fato, contemplados com esse novo período que a gente vai viver, né? Então, assim, para não me alongar muito, acho que tem outras pessoas para falar, fica aqui essas pontuações para a gente refletir, né, mais para frente. Obrigada. A Dádia me fez lembrar quando ela falou dessa conexão das praças digitais, não foi? Você não tinha um projeto sobre praças digitais lá em São Paulo? Fala para a gente. Já vou falar? Já vou bater bola com vocês? Não, ótimo. Aqui, assim, a gente, você acha que a gente vai largar você paradinho, descansando, só ouvindo? É interação. Não, deixa eu falar. Bom, as praças digitais, na verdade, foram... A gente viu que muita gente da periferia... Estou falando de um programa de 8 anos atrás, né? As praças digitais, a gente lançou 7, 8 anos atrás, quando eu tomei posse em 2013. O que a gente reparou? Que no fundão da cidade, né, nas periferias mais distantes, as pessoas não tinham conectividade.
não tinham conectividade porque os pacotes das telefônicas eram caros para a renda daquelas pessoas e a conectividade era um luxo. A pessoa conseguia comprar, quando muito, um pacote muito barato. O que nós fizemos? Nós pegamos todos os bairros da cidade e colocamos uma praça Wi-Fi, com um sinal bem forte. Então, aquelas praças que ficavam abandonadas, às vezes, ou então mal frequentadas, sabe? Ou então inseguras para uma mulher passar sozinha, porque às vezes ficava com receio de, né, de uma pessoa ali de espreita e tal. Nós iluminamos com lâmpada LED, uma lâmpada bem forte. Aliás, eu vou te depois dizer disso. Você pode trocar todas as lâmpadas de Salvador por lâmpada LED sem custo nenhum. Vai cair a criminalidade, você vai iluminar muito mais forte a cidade e você vai pagar a troca com a economia de energia. Vou te passar esse programa. Você vai fazer uma revolução na segurança pública e na urbanidade da cidade à noite com esse programa que eu vou te passar. Mas essas praças receberam lâmpada LED todas porque as pessoas começaram a frequentar para pegar o sinal. Percebe? E aí começou a molecada toda, jovem, adulto, criança, a frequentar a praça para pegar o sinal, para baixar um vídeo do YouTube, para baixar uma aula, para baixar o que quisesse, entendeu? Troca de mensagem, para mandar um e-mail, para mandar um zap para alguém. E pronto, ficou um negócio muito simpático. Só que esse programa ele se tornou uma referência para a cidade, obviamente, mas ele já é insuficiente, porque passaram-se 7 anos. Então, hoje, o desafio dos prefeitos é ir muito além deles. Não basta que as praças estejam iluminadas com sinal de internet. É preciso que toda a cidade esteja iluminada com sinal da internet. Mas foi o começo, o germe de uma coisa que frutificou. Aí nós colocamos também no transporte público o Wi-Fi dentro dos ônibus da cidade de São Paulo, tanto o carregador de celular, né, a conexão com a bateria do ônibus, quanto o sinal de internet dentro do ônibus. E começamos a pensar formas de fazer chegar nas casas dos paulistanos ou próximo das casas um sinal amplo de internet. Porque não é só que as pessoas não têm o computador ou o smartphone, elas precisam do sinal depois. Você percebe? O Genônio está falando da falta de equipamento, mas depois e o sinal? Então você tem que cuidar de tudo. O prefeito cuida de tudo. Tem que olhar. Tudo é na conta do prefeito. Até o que não é da responsabilidade dele, é do governador ou do presidente, acaba caindo no colo do prefeito. E vocês vão ter um desafio enorme pela frente, que é um presidente que é oposição ao país. O presidente atual faz oposição ao país. Então, nós não temos um parceiro ali que vai ajudar os prefeitos e governadores a fazer um bom trabalho. Pelo contrário, uma pessoa que sabota quando pode o trabalho bem feito de alguns prefeitos e governadores. Então, é uma situação... Não vai ser simples, Denise, não vai ser simples governar Salvador com o Bolsonaro. Agora, você tem o Rui, no começo do teu governo, você tem um baita de um governador que vai te ajudar muito, um governador que é vitrine no país em várias áreas de gestão pública. Isso vai te dar um respaldo inicial importante, quer dizer, a parceria município de Salvador e Estado da Bahia. E, se Deus quiser, em 2022, o jogo muda e aí você vai ter, quem sabe, um presidente para te ajudar também. Mas, né? E aí você vai ter, sim, um coroamento aí de um trabalho que tem tudo para dar certo. Então, são os dois primeiros anos desafiadores por causa do governo federal. Mas você tem o respaldo do governo estadual, que é muita coisa, viu? Muito importante a parceria. E na região metropolitana, a gente fez muita parceria também, sabe? Então, contar também na região metropolitana com
Do mesmo jeito que tem o consórcio do Nordeste, que o Rui preside, o Rui Costa preside, você pode ter um consórcio metropolitano que você presida para fazer parcerias. Na área da iluminação pública, por exemplo, é uma área que dá para fazer uma super parceria. Já imaginou você iluminar de LED toda a região metropolitana? Você vai ter um impacto em segurança pública extraordinário. Tem até estudos acadêmicos, já que eu posso te passar, mostrando o impacto na queda da criminalidade pela troca da iluminação. Parece tão simples, né? Uma coisa assim. E aí você fala, não, mas é... É um chegador, é revolucionário assim, para a estrutura de atuação profissional. Você falou aí que não vai ser simples, que não vai ser simples a tarefa, mas eu vou te falar, se fosse simples, eu nem queria. Eu gosto do desafio mesmo. Eu gosto do desafio, eu gosto do complicado. E você que é da área de segurança? E você que é da área de segurança? Eu vou te mandar o estudo acadêmico que mostra a queda da criminalidade onde o prefeito atuou na iluminação pública, porque a iluminação pública é da prefeitura. É diferente da polícia militar, da polícia civil, que são estaduais. Então, é do prefeito. Então, é uma iniciativa. Aí você fala, pô, mas a lâmpada LED é muito cara. Só que você paga com a economia de energia elétrica que ela própria gera. Sim. Então, é um casamento perfeito que vai ir na tua área. Você vai entrar já na tua área arrebentando. Patrícia trouxe a questão aí das redes e entre os desafios que acredito que essa pandemia vai trazer para a gente, Haddad, está nesses profissionais também que atuam. Eu tenho um filho de 18 anos, né, que não sei se você sabe que é criança, que é o menino mais lindo de Salvador, né, é uma opinião isenta. Mas eu tenho 18 anos e eu vejo nele crescer a ansiedade, que todo esse processo que a pandemia tem trazido para a gente, mas eu penso também nesse professor, nesse profissional de educação, em toda a estrutura, né, de profissionais das escolas que hoje estão vivendo pontos estressores gravíssimos. E outra, quando estes alunos retornarem para a sala de aula, serão novos alunos, não serão mais os mesmos alunos. Nós vamos estar nos deparando com um quadro pós-pandemia de iniciar um ano letivo, a bem da verdade, com novos alunos e novos professores, porque estas pessoas também terão mudado, né? E eu fico imaginando o quanto nós vamos ter que construir de percurso, né? Quanto desafiador é nós pensarmos nesta saúde emocional, nesse desenvolvimento de inteligências múltiplas com inovação, como você trouxe aí, né? Essas inovações que, claro, se a gente for pensar em acesso digital a partir de casa, a escola pode tratar deste assunto como disciplina, porque ela pode levar para a tarefa para casa. Não adianta eu ter uma escola que vai fomentar a inclusão digital se dentro da casa daquele aluno ele não terá o acesso para tal. Mas eu fico imaginando, a partir da fala da Patrícia, de como nós precisamos pensar essas políticas para que esses profissionais também estejam saudáveis na perspectiva social, biológica, claro e mental, não é isso? Agora, Denise, tanto o Jerônimo quanto a Patti tocaram num assunto muito importante. Nada substitui o professor. Não tem. No mundo inteiro, o professor é a figura-chave para a transformação da educação. Então, eu ouvindo você falar de que nós não seremos os mesmos depois dessa pandemia, né? Você tem que ter uma conversa, porque vai coincidir, se Deus quiser, aí as coisas vão voltar. É que o governo federal está atrapalhando muito, né? Se a gente tivesse feito um isolamento bem feito, a gente estaria em segurança hoje. Nós estamos saindo do isolamento mal feito por causa do Bolsonaro numa situação ainda de risco. Então eu sempre falo, trabalho mal feito, você aprendeu com a tua avó, aprender com a minha. Quando você faz mal feito, você faz duas vezes, né? E é o que o Bolsonaro tem. É a demonstração dessa tese. Tudo que ele faz é mal feito. Então a gente corre o risco de ter que fazer duas vezes, porque ele faz mal feito. E é engraçado que ele queria ajudar os grandes empresários. Acabou prejudicando os grandes empresários, porque agora a insegurança é geral, inclusive para quem tem dinheiro. Ele queria ajudar os ricos. Está prejudicando também os ricos, mas mais os pobres, mas também os ricos. Está todo mundo prejudicado.
Porque o vírus não escolhe o pobre ou o rico, ele prejudica mais o pobre. Porque o pobre mora mais, mais gente numa casa, mora num bairro menos estruturado, então, se ele sai de casa, ele cruza. É tudo mais difícil para as pessoas pobres. Então, ele prejudicou muitos pobres, mas ele não livrou os ricos do problema. Não livrou, que era o que ele queria. Então, você veja que é mal feito. Agora, nós vamos superar, porque o Brasil é grande, o povo nosso é grande, nosso povo ele é incrível, né? ele atravessa as tormentas. Mas você vai ter que ter uma conversa com os trabalhadores em educação em geral. Você vai ter que sentar com esses profissionais, motivar, se aproximar, conversar, acolher, né? Porque nós dependemos muito do professor estar centrado, estar bem, sabe? É uma jornada, não é brincadeira, você não sai da sala de aula, é muito trabalho de pé, é muito uso da garganta, são 20, 30 alunos, 40 alunos por sala de aula, você tem que botar na lousa, fazer todo mundo aprender, checar a lição, ver direitinho, corrigir. Olha, não é uma coisa simples. São trabalhos. Nós estamos falando de profissionais. Quando você fala de professoras, quando você fala de enfermeiras, quando você fala de policiais, você está falando de gente que sofre um tipo de tensão na ponta permanente. Permanente. Segurança, saúde e educação são categorias-chave para uma cidade funcionar bem. Imagina você hoje estar na ponta de um hospital, de uma UPA, de um posto de saúde. Não é brincadeira. Às vezes você não, o governo federal não providenciou o número de UTIs, não providenciou material de proteção individual. Então você não tem máscara, não tem luva, não tem avental adequados para enfrentar esse negócio. Então, são profissionais, tem que ter as enfermeiras desse país. Você imagina o que essa gente está fazendo pelo povo? Então, nós temos que ter muito... Eu aprendi na minha vida pública que essas três categorias, enfermeiros e médicos, professores e trabalhadores em educação e policiais, a gente tem que ter uma proximidade muito grande, tem que ter muita conversa, tem que explicar muita coisa, entender muita coisa, a troca tem que ser intensa, porque a gente são serviços-chave que a população precisa no dia a dia para o seu bem-estar. E se esse profissional, se esse profissional não tiver, se ele não sentir da parte do líder, que é o Poder Executivo, que é a prefeita, se ele não sentiu que ele está respaldado para fazer um bom trabalho, né? Se ele se sentir desprestigiado, o cidadão vai perceber. Pelo contrário, se o Poder Executivo está ali próximo, dando as diretrizes corretas, né, impedindo que tenha cidadão de primeira e de segunda classe, todo mundo seja tratado igual, né? Porque não pode ter cidadão de primeira e de segunda classe no nosso país, né? O policial tem que entender isso, o médico tem que entender isso, o professor tem que entender isso, todo mundo é cidadão. E a melhor coisa do mundo é ser cidadão, é ter os seus direitos, é ter o seu respeito e é colaborar com a sua comunidade em contrapartida. Porque todo mundo que recebe educação pública, saúde pública, segurança pública, também é parte, né, da equação. Ele tem que responder a esse esforço social para o seu bem-estar, né, se portando como um membro da sua comunidade. O que eu posso fazer para ajudar Salvador? O que eu posso fazer para ajudar a Bahia? Também tem que pensar nisso. Você falou duas coisas muito bacanas aí, né? Primeiro, essa questão dessa igualdade. É um dos nossos... onde eu observo, onde eu coloco o meu radar, né? De pensar sempre em igualdade e em justiça. Ainda que essa igualdade não seja tão possível agora, a gente tem sim que operar a partir da equidade, né? De tratar os diferentes na medida das suas diferenças. Você falou também dos profissionais de saúde. Semana passada, a gente bateu um papo sobre saúde. Quem não assistiu, vai lá na minha página, @majordenice, assiste. Foi um papo maravilhoso com o nosso governador falando de saúde. E todos esses pontos que você trouxe aí, a perspectiva das desigualdades sociais, a perspectiva da saúde, da educação, tudo se depara de alguma sorte, de algum caminho na maternidade.
E na nossa juventude, de como tudo isso está ligado à nossa juventude. A gente tem mais dois depoimentos que eu vou colocar em sequência. A gente vai ouvir agora a Luciana Galvão e depois a Eduarda. A Luciana Galvão é mãe, como eu. Eu tenho certeza, né, Luciana, que seu filho ou filha, não sei, também deve ser a criança mais linda de Salvador, porque nós mães somos assim. Tira aí pode tirar o microfone aí, pode tirar o mudo do microfone para falar com a gente. Porque nós mães somos assim. A Luciana vai trazer essa experiência dela de mãe e também de coordenadora de uma creche. Seja bem-vinda, Luciana. Obrigada, boa noite a todos. Queria saudar a todos e todas, né? Gratidão à Major, né, por estar aqui. Como mãe, né? Eu estou num lugar de fala onde eu posso estar representando todas as mães e mulheres baianas, soteropolitanas, na questão relacionada à falta de creches, né? Eu moro na região do centro, mais especificamente no bairro do Tororó, e para mim, meu filho mais velho tem 12 anos, né? E a realidade continua ainda hoje a mesma. É uma região que não tem creches, né? Então, foi muito difícil poder voltar ao trabalho e não ter onde colocar o meu filho, né? Eu faço parte de uma comunidade de terreiro que é no Engenho Velho de Brotas. Então, na época, meu filho ia para o terreiro no Engenho Velho de Brotas. Ele era deslocado de ônibus, né? Do Tororó, do centro da cidade, para o Engenho Velho de Brotas, para que eu pudesse trabalhar, né? Então, assim, logo depois também, quando eu tive minha filha, 3 anos depois, foi a mesma situação. Então, na nossa região aqui do centro, nós só temos uma creche, né? Eram duas, e uma era na Pupileira, a outra é a Nossa Senhora Santana, e hoje só tem uma, que é a Nossa Senhora Santana, né? E sempre foram creches muito difíceis de se conseguir vagas. Depois veio a questão do sorteio, né, de vagas pela prefeitura, e talvez tenha ficado um pouco mais democrático, não sei dizer ou não, porque eu já não aproveitei nenhuma dessas oportunidades, né? E sempre foi muito difícil. É uma região, assim, você só consegue vaga a partir do grupo 4, né? Fora isso, você tem que buscar uma escola particular, e nem sempre você tem condição disso, né? Então, é muito complicado. Isso eu estou fazendo uma fala como mãe e cidadã. Como coordenadora de creche, vem a questão de documentação, né, de todo um percurso que as creches comunitárias têm que percorrer, têm que ser feito para registrar essa creche, para que ela possa começar a funcionar, né? Sabemos que essa situação vai ser mais difícil, vai ficar dificultada após a questão da pandemia, né? Porque vão ter que ser seguidos protocolos, né? E muitas delas não vão ter como trabalhar, como fazer isso, por questões de espaço, principalmente. A maioria das creches são muito pequenas, são em espaços que começam na própria casa, às vezes, da pessoa que funda a creche, né, que se torna uma associação. Então, são espaços que vão ter que receber crianças em menor número, né? Então, é uma questão a se pensar, Major, com muito carinho, com muito cuidado, entendeu? Essa questão da quantidade, do quantitativo de creches, principalmente na região do centro, né? E da questão da burocracia em relação às creches e de que forma essas creches poderão ser apoiadas, né, pela prefeitura após pandemia. Porque, como eu estou dizendo, são espaços pequenos, então as turmas terão que ser divididas. A maioria das creches, ela oferece o serviço de educação integral, porque as mães precisam trabalhar, né? Então, um serviço de educação de meio período não é interessante. Essa criança vai ficar onde, com quem? Então, tudo isso precisa ser pensado, né? Precisa ser bem discutido para que as creches não sejam penalizadas. Tá certo? Muito obrigada. E como é o nome? É teu filho? Eu vi que tem um menino de 12. Tem um menino de 12, João Pedro. São dois, é um casal. E uma menina de 9, Maria Luísa. Ah, beijo, Maria Luísa. João Pedro. Beijo, Maria Luísa. Ambos de escola municipal, estão em escola municipal, e assim, é gratificante poder, eu vim do FIES, né, meu FIES foi total, eu sempre primei por poder fazer meus estágios em escolas municipais, para trabalhar com as crianças de comunidade, né, para trabalhar com a educação pública, e minha bandeira é da escola comunitária, né? Eu trabalho com creches, trabalho com ONGs, então, assim, a bandeira que eu levanto é da educação da escola comunitária, que é uma forte parceira da rede municipal.
Isso, Luciana, eu também acredito que creche ela é muito mais transversal, ela não está pensando apenas na educação da criança, está pensando também na autonomia dessa mulher, desse cuidador, seja lá quem for. Eduarda, meu amor, você já está aí? Você já pode falar que ela caiu? Já vi que ela já voltou, já te segurou. Está aí, Eduarda? Estou sim. Pronto. A gente não pode ver seus olhos? Espera aí. Ah, Eduarda, uma menina linda dessa! Seja obrigada. Bem-vinda, Eduarda. Boa noite a todos, sal da mesa, a senhora candidata Denise Santiago, o senhor Haddad, eu estou um pouco nervosa, eu estou muito emocionada. É um prazer estar aqui dividindo com vocês o meu pensamento sobre o que a minha escola, Rede Municipal Padre Norberto, está precisando, não só com a minha escola, como outras escolas também, que as escolas municipais, elas são super organizadas, mas sempre falta alguma necessidade, como as mesas, cadeiras novas, livros para os professores. Às vezes, faltam alguns professores e alguns deles não têm como pôr outro no lugar. E fica muito difícil. E uma coisa que está faltando muito é uma estrutura de oportunidades a jovens e adolescentes que engravidam cedo. Isso é muito difícil para elas. E seria muito bom se nas escolas tivesse um centro de apoio para jovens que têm ansiedade, depressão, para poder conversar. Porque hoje em dia a gente está passando por um momento muito difícil, que está abalando todo mundo. E está sendo muito difícil para a gente. Todos os estudantes estão fazendo o possível para poder pensar no futuro da gente, uma coisa que está sendo muito difícil mesmo para a gente, pessoas que não têm celular ou computador, às vezes não têm condições de ter uma internet dentro de casa. E isso está abalando todo mundo. E, principalmente, seria bom se nas escolas tivesse um curso, não só para adolescentes, e sim para os adultos que estudam à noite. Seria muito bom para ele seguir um futuro junto com a gente, um futuro maravilhoso que nós estamos precisando bastante no mundo de hoje. Eu estou um pouco nervosa. Meu amor, você foi genial! Estou muito orgulhosa de você. Aí, Haddad, dois pontos interessantes, né, para a gente pensar. A creche, essa questão do pré-escolar, que é indispensável na formação cognitiva das crianças, mas também essa busca pelo futuro, essa busca por uma educação que consolide para todos os jovens a possibilidade de seguir. Me fala aí da tua experiência sobre esses assuntos. A Eduarda tem que ser a sua assessora, viu? Você viu como é que ela... Não, já é, né? Já é. Né? Que coisa, Eduarda, viu? Olha, bom, a questão da creche, a mãe falou com toda certeza, tocou num ponto essencial. Hoje, sobretudo nas regiões metropolitanas, você tem um complicador, que é a falta de terreno para construir creche nas comunidades. Nas favelas, não tem terra. A terra está toda ocupada. O que nós fizemos aqui, Denise? A gente conveniou muito. A gente chamava um parceiro, pedia para o parceiro alugar um imóvel vazio. Vai ter muita coisa vazia, infelizmente, no país. Alugava uma coisa, fazia uma adaptação na forma que a lei mandava, com todo o protocolo para atendimento de criança. Aí a pessoa, depois de tudo pronto, alugava para a prefeitura para a gente fazer uma creche. Mas depois de todo o prédio adaptado para as crianças de 0 a 3 anos, que é o que é a creche. 4 e 5 já é para a escola. Então, muitas vezes a gente pedia para fazer uma reforma. Às vezes levava um ano a reforma, de tão degradado que estava o imóvel. Mas valia a pena. Mesmo para o parceiro privado, valia a pena. Que ele deixava prontinho e ele tinha um contrato de longo prazo com a prefeitura, sabendo que a prefeitura não ia ficar sem aquele prédio, porque precisava do prédio para atender as mães. E atender as crianças, que a gente sempre pensa em creche para atender mãe. Uma creche é bom para criança. Quando a creche é boa, é muito bom para o desenvolvimento da criança você oferecer uma creche. Aqui em São Paulo, nós abrimos 100 mil vagas em 4 anos. São Paulo, tudo à escala aqui é...
uma loucura. Mas conseguimos abrir 100 mil vagas de educação infantil, entre 0 a 5 anos. Então, como foi feito? Com base nisso. De novo, nós estamos vivendo um momento muito difícil porque o governo federal está atrapalhando todo mundo. Então, nós estamos saindo machucados dessa pandemia. Nem saindo direito nós estamos. Nós estamos machucados. Porque a gestão da crise pelo Bolsonaro é a pior possível. Então, não adianta a gente também prometer milagre para amanhã. Mas um trabalho sério, ele vai... Agora, a Eduardo tocou em temas que não necessariamente envolvem muito recurso, que é suporte, às vezes suporte psicológico, orientação. As pessoas falam assim, eu não vou falar de sexo com criança. É lógico que você não é a abordagem para um adolescente, tem que ser feito com muito respeito à família, aos costumes, às crenças, à cultura de cada família. Mas, às vezes, se a adolescente não tem a orientação e a informação correta, o que está acontecendo? Está aumentando a gravidez na adolescência. E, em muitos casos, a gravidez não foi desejada. Ela foi por falta de uma orientação. Então, com todo o respeito às famílias, todo o respeito às crenças, à questão religiosa, a escola ela tem que entender as famílias, a família entender as escolas, para que o adolescente esteja com as informações adequadas para ela conseguir conduzir a sua vida. A gente quer uma educação que a adolescente tenha as informações necessárias. Por exemplo, a droga. Você tem que informar a juventude sobre os riscos. Não adianta fingir que não existe. Fingir que não existe, tapar o sol com a peneira, não vai resolver o problema. Se você leva a informação correta para a juventude sobre os danos que a droga causa no organismo, e tem droga lícita que causa danos ao organismo, não é uma questão só de droga ilícita. Sabe? O consumo de álcool antes dos 18 anos é ilegal. Mas depois dos 18 anos, que é legal, você tem que orientar a pessoa. Se a pessoa não tiver as informações sobre o... E não é só álcool, que é uma droga legal que causa mal para o organismo quando, né, ingerida inadequadamente. Muito açúcar faz mal. Tá certo? Então, essas informações a gente dá não é para fazer a cabeça de ninguém, é para informar. Quem faz a cabeça é a mãe e o pai. A mãe e o pai é que dão orientação. Agora, a informação, o reforço da informação científica é a escola. A informação científica, o mal que o álcool causa, o dano que causa ao organismo, o dano que a ingestão exagerada de açúcar, de gordura causa ao organismo. São informações científicas. Aí você vai reforçar a educação do pai com ciência. E, às vezes, eu vejo, Denise, um perigo grave na nossa sociedade, que é opor a família à escola. Não entra nessa. A escola é a maior aliada da família. A maior aliada que a família pode ter. Se ela der informação de qualidade, formação de qualidade. Se a gente levar a ciência para a juventude, vai reforçar a educação que ele recebe em casa. Porque a ciência vai dizer o quê? A ciência vai dizer que a droga é boa? Se a gente sabe qual é o efeito da droga sobre o organismo? Quer dizer, a ciência vai falar a verdade. A ciência vai falar que a gravidez na adolescência, a gravidez não planejada na adolescência é boa? Ou seja, nós vamos levar conhecimento científico para que o jovem se aproprie da sua vida, tome a sua vida nas mãos e dê o melhor destino com a formação que recebe dos pais e com a formação que recebe da ciência, que é a escola que oferece. Perfeito. Então, a Eduarda tem toda a razão em estar preocupada com isso.
É papel da escola, sim, ajudar as famílias com informação científica. A ciência é amiga da educação, que vem de casa. Perfeito. Eu creio e acredito que educação é isso. Educação é colaboração, sabe? Estudante, professor, técnicos, família, como você bem disse. Família, né? Os gestores, tanto municipal como estadual, vivem em colaboração. Entendendo que em determinadas realidades, nesta realidade que vivemos em especial, a gente precisa inverter essa lógica de prioridades, entendendo, por exemplo, aqui de Salvador, meu conterrâneo, nós temos que inverter e pensar dos bairros populares para o centro, sabe? De Paris para Vitória, não ao contrário. A lógica tem que funcionar desse jeito, porque é lá que está a desigualdade social, é lá que nós temos que parar e pensar como é que esta cidade precisa ser equanimemente modificada, né? Esse espírito colaborativo e inclusivo tem que estar em pauta. A gente tem que pensar em como a Eduarda bem disse, em crianças, em jovens, em adultos, em pessoas idosas, em pessoas com deficiência. A gente tem um grande gargalo em escolas para recepcionar essas pessoas com deficiências também. Então, pensar a partir da creche, a formação daquele adulto, a formação profissional, a formação social, a formação moral, vai passar por isso que você falou sobre tudo isso, e pensar a educação não apenas para a gente alcançar índices, pensar a educação para transformar a vida das pessoas. Esse é o caminho. Né? Haddad, quando a gente falou que vinha discutir educação, ainda mais contigo, muita gente veio ver, tem muita gente espalhada nas nossas redes aí, está lá, arroba Major Denice, está lá também no YouTube, Instagram, Facebook. Então, está todo mundo aqui fazendo um monte de perguntas e eu já selecionei algumas aqui para a gente ir falando. Infelizmente, não vai dar para colocar todas, que a gente não tem nem tanto tempo assim para isso. Mas eu trouxe algumas aqui e queria que você pontuasse. Para começar, foi nessa perspectiva que você trouxe aí, Marcos Gomes, ele vai questionar, pede para que você fale, o que você sugere para avançarmos no cuidado sobre a saúde mental do professor no ambiente escolar e no ambiente escolar como um todo? Como fazer isso? Um pouco que a Eduarda falou também, um pouco que a Patrícia falou. Como é que a gente pode fazer para avançar nesse cuidado da saúde mental dessas pessoas? Olha, eu estava dizendo que o professor, sobretudo da educação básica, na universidade o regime é outro, porque você faz muita pesquisa, você tem tempo para escrever capítulo de livro, paper. É um outro regime, menos estressante, inclusive porque você está lidando com adultos. Né? O jovem da universidade está com 18 anos, 19 anos. Então, é diferente. Então, primeira coisa, a gente tem que entender que na educação básica é outro tipo de pressão. Você tem 30, 35... Tem sala de aula com 40 alunos, Denise, Brasil afora. Nós temos que compreender essa realidade. Tem professor que dá 4, tem professor que dá 8 horas por dia em sala de aula. Você já imaginou que quer ficar de pé 8 horas do dia, escrevendo na lousa, escrevendo... E as classes são muito heterogêneas. Tem criança mais inquieta, tem criança mais quieta, tem criança que aprende mais rápido, tem criança que aprende, que demora mais a aprender. Uma matéria ela tem facilidade, na outra ela tem dificuldade, o colega dela inverte, tem facilidade numa e não tem na outra. É um desafio enorme para o professor. Então, o professor ele precisa ter suporte. Não adianta imaginar que essa categoria possa... ela precisa ter um suporte. Ela precisa ter um equilíbrio. Você precisa buscar um equilíbrio. É óbvio que nem sempre o ideal é possível, né? Em termos de remuneração, de carga horária, nem sempre o ideal é possível. Mas se o profissional tem o horizonte, sabe, de que as coisas vão melhorar, né? Se ele tem o respeito do prefeito, do prefeito, da prefeita, tem o respeito, se ele sabe que tem ali uma pessoa comprometida com a educação, é que nem quando você... pega uma estrada errada, você fica angustiado, né? Mas quando você acha o retorno, não dá aquela sensação de alívio? Então, é isso que às vezes o profissional precisa. Ele precisa saber que o prefeito pegou o retorno,
para botar a coisa no trilho certo. Aí ele respira. Então tem um impacto psicológico muito grande. E tem que ter uma conversa com os profissionais preto no branco, assim. Você tem que falar a verdade. Sabe, abrir. Não ficar fazendo de conta que não existe problema e também não fazer corpo mole, porque você está para resolver os problemas. Você está enfrentando porque você quer resolver. Então, se o profissional, eu repito, porque é muito importante isso, o profissional tem que sentir em você uma liderança sincera, sabe? Uma liderança autêntica, uma pessoa que não fica embrumando, uma pessoa que fala as coisas para valer. Olha, esse ano não tem, o ano que vem eu vou fazer das tripas coração para atender. Aqui não dá, hoje não dá. Nós estamos no meio de uma crise monumental, né? Que está sendo agravada pela má condução por parte do governo federal. Então, é conversar e os profissionais sabem o que fazer. Assim, os profissionais de saúde sabem, tem síndrome de burnout, tem uma série de coisas que são típicas do exercício profissional, do magistério, que são conhecidas, né? E os profissionais de saúde sabem disso tudo. Eles sabem conduzir o processo. Sabe? Eles têm a dimensão do que é a vida de uma professora e de quais os cuidados precisam ser tomados para melhorar a qualidade do seu trabalho e o seu bem-estar, né? E isso impacta aprendizado. Sabe? Um profissional com gás ali, com respaldo, ele impacta, ele devolve em dobro para a sociedade. Agora, nada que, sabe, um diálogo permanente e sincero não resolva. As dificuldades são medonhas, não vamos aqui, né, aliviar o quadro, porque o quadro não permite, a situação é muito grave, né? De novo, nós temos o pior gestor de crise que nós podemos ter na presidência da República, não é pouca coisa. A disputa é entre ele e o Trump, quem é o pior no mundo. Não se sabe ainda quem é o pior, mas sabe que é um dos dois. E isso é muito grave, né? Muito grave. Você já colocou como gestor, Davi. Eu acho que é fomentador. É. Fomentador de crise. A gente tem uma pergunta aqui que toda essa crise aí do governo federal, eu acho interessante a gente discutir. A professora Zilda Maria, ela está perguntando qual a importância do Fundeb como financiamento para a educação. 200% a importância. Não é 100%, é 200%. Olha, gente, o Lula fez uma coisa extraordinária. O Lula pegou o custo aluno, quanto investia por aluno no Nordeste. Vou repetir, porque é muito importante quem está nos ouvindo. Quanto que era o investimento por aluno no Nordeste? E percebeu que ele chegava a ser um terço do investimento no Sul e no Sudeste. Como é que esse aluno vai aprender, gente? Porque inteligente todo mundo é. Todo mundo é inteligente, todo mundo é capaz de aprender. Mas para um você dá 10, para outro você dá 3. Isso aqui é o mesmo aprendizado? Se desse para fazer com 3, o outro não estava pagando 10? O que o Lula fez? Criou o Fundeb. Injeção na veia do Nordeste. Na veia da educação do Nordeste. Está mudando a realidade do Nordeste. Então, o Fundeb... Sem Fundeb não tem piso nacional do magistério. Como é que você vai pagar o piso nacional do magistério sem Fundeb? Sem os 15 bilhões por ano que a União põe no fundo. Não tem piso nacional do magistério. E nós temos poucos meses, nós temos 5 meses para aprovar. Porque ele tinha 14 anos, o Lula projetou 14 anos para frente. Então ele agora precisa ser votado, vencer os 14 anos. Eu era um ministro lá quando aprovamos em 2006. Para 14 anos, chegou 2020. E o governo federal nem fala do assunto, nem toca no assunto. Por isso que nós estamos fazendo uma campanha nacional junto ao Congresso Nacional, porque nós não dependemos do Bolsonaro para aprovar o Fundeb. Nós não dependemos dele.
Porque a emenda constitucional não vai para a mesa do presidente para sancionar. Ele não tem poder de veto. Então, nós estamos numa mobilização nacional para aprovar o Fundeb, apesar do Bolsonaro. E ele não vai impedir. Como ele não impediu os estudantes irem para a rua ano passado, pedir a liberação do orçamento das universidades federais que estavam quebrando. Foram 1 milhão de alunos, de estudantes universitários para a rua. Eu participei de várias manifestações de rua. E nós conseguimos 100% da liberação do orçamento do MEC, apesar do ministro, que não queria liberar. E acabou caindo ele. E a educação ainda está de pé, apesar dos esforços do governo para derrubar a educação. Mas a educação vai ficar de pé. Vai sim, porque é o único caminho, não é um caminho, não. É o único caminho. Aproveita aí, compartilha aí nas suas redes, vai lá, clica, compartilha para todo mundo ouvir isso que o nosso Fernando Haddad falou. O Fundeb é de todos nós, não é só para a educação, não. É para os profissionais da educação, é para os pais, é para as mães, para esses estudantes, é para o futuro desse país, para o futuro dessa linda Eduarda, para o futuro de Beatriz, mas é também para o meu futuro. Porque é lógico que quando a gente vê nossos filhos crescerem amparados, a gente fica muito mais feliz. A professora Ana Célia fez uma pergunta aqui: como a formação dos professores pode ajudar na reeducação do corpo docente para superar o racismo e a intolerância religiosa no ambiente escolar? Cita a implementação da Lei 10.639 como um caminho. Pede para você falar o que você pensa sobre isso. E também, o DJ Branco, ele pede para falar sobre a valorização da cultura da periferia, sabe? Desse respeito à identidade da periferia, daquela cultura que está ali posta em movimento no processo educacional. Excelentes perguntas, Denise. Alegria responder cada uma delas. Em primeiro lugar, nós aprovamos a Lei 10.639. Por que que ela é importante? História da África. Simplesmente porque 52% dos brasileiros são afrodescendentes. Não estou falando... Se fosse 5, já seria importante, mas são 50. Agora, outro detalhe, nada desprezível. Nós trouxemos 4 milhões de negros da África, forçados. Submetemos esse povo trazido, forçado para cá, escravidão, por 350 anos. Depois da abolição, não damos nada para eles. Nada. Não damos educação, não damos terra, não damos crédito. Nada. Tipo assim, você tá livre agora, mas faço o que com a minha liberdade? Tem uma escola? Não. Tem um crédito para comprar, abrir uma... Não. Tem terra para plantar? Não. Você não tem nada. Você só tem a Lei Áurea, mais nada. Tá solto no mundo. Gente... O que é isso? O que nós fizemos com nossa gente? Hoje, agora, depois de muito esforço, você vai numa universidade federal, graças a Deus, tem lá 50% de negros, 70% de jovens de escola pública. Mas e a luta social para conseguir isso? E o movimento social todo? Quantas décadas para conseguir tudo isso? Conseguimos... Um pouco, uma parte. Nós nem começamos ainda a nossa conversa. Nós temos ainda um resgate enorme, uma dívida enorme para saldar. E essa dívida começa com consciência. Consciência disso tudo que eu estou falando. E aí, então, o que nós fizemos? Nós pegamos 8 volumes da história da África, feita pela Unesco. Tava traduzido, só tinha a versão em inglês, árabe e francês. Traduzimos para o português os 8 volumes. Eu tenho aqui em casa os 8 volumes. Aí nós resumimos em 2 volumes. Hã? Aí nós fizemos um livro didático desses 2 volumes para ir para as escolas, para começar uma conversa de conscientização. Importância da gente saber do que a gente é feito, da onde a gente veio. Olha, eu sou filho de imigrante. Mas meu pai escolheu vir para o Brasil. Ele não veio forçado, ele veio como imigrante, ele veio como convidado. É muito diferente. Meu pai era camponês, meu pai não era um homem rico. Ele saiu do campo
e veio para o interior de São Paulo, uma cidade de 10 mil habitantes, para vender armarinho, para fazer um dinheirinho, para mudar para São Paulo, 5 anos depois, que juntou um dinheirinho. Veio do campo com uma mão na frente e outra atrás, mascateou no interior de São Paulo. Então, e esse homem que não pisou na escola, meu pai, tem um filho doutor. É assim que você faz uma nação. Quando a gente falava o filho do pedreiro tem que ser doutor, é por isso que a gente quer, numa geração, mudar a cabeça e mudar o futuro das pessoas, do país e das pessoas. É possível. O filho do analfabeto... Meu pai não pisou na escola e eu fui ministro da educação. Isso é possível com cada um de nós. Se os nossos pais não tiveram oportunidade, não é verdade que nós não podemos ter, que os nossos filhos não possam ter. É possível transformar a vida de uma pessoa numa geração. Você dá outra perspectiva. Então, a questão da história da África, da consciência, da questão do combate ao racismo, isso é fundamental. Nós somos uma comunidade aqui, não tem melhor, não tem ninguém melhor que ninguém. Não tem ninguém melhor que ninguém. Uma das grandes coisas que a religião cristã pode dizer para todos nós, mas vale para todas as religiões, é assim, não tem ninguém melhor. Então, quando às vezes eu vejo uma pessoa que é evangélica, ela pode ter preconceito contra o negro? Qual o sentido disso? Ou um negro pode ter preconceito contra uma pessoa evangélica? Qual é o sentido disso? A gente não tem liberdade religiosa no país? Cada um escolhe a sua crença? Você escolhe a cor da tua pele quando você nasce? Você nasceu. Então, são coisas que a gente precisa compreender. Isso não pode nos dividir. As pessoas têm que ser respeitadas na sua crença, as pessoas têm que ser respeitadas pela sua origem, do mesmo jeito que um negro, um imigrante, um branco, nós podemos conviver aqui em paz. Cada um tem uma vocação, tem um talento, as pessoas vão desenvolver os seus talentos. Deus, graças a Deus, deu talento para todo mundo. Só que, infelizmente, não é todo mundo que descobre o talento que tem por causa da forma como a gente organiza a sociedade. Não é culpa de Deus que deu talento para todo mundo. Culpa nossa, que alguém nasce, cresce e morre sem saber o talento que tem. Então, isso é educar. Isso que é bacana, você poder oferecer. Me emociona quando eu vejo ali... Um dia... Denise, pode te contar uma história bonita? Um menino chegou para mim e falou assim, Haddad, eu já tinha ouvido tantas vezes histórias iguais que ele viu que eu não me emocionei com a dele, sabe? Ele viu que eu não me emocionei. Ele falou assim, Haddad, eu sou filho de pedreiro e me formei em engenheiro. Aí eu falei assim, pô, que bacana. Mas ele viu que... Ele falou, você já deve ter ouvido falar muitos casos desses, né, Haddad? Do filho do analfabeto, do pedreiro, da empregada doméstica que hoje tem diploma. Aí eu percebi que ele ficou incomodado. Eu falei, é verdade, mas... Ele falou, mas tem uma coisa que você não sabe. O meu pai é engenheiro hoje. Ele próprio, que era pedreiro, fez faculdade comigo. Olha que história. Sensacional. O pedreiro fez faculdade de engenharia com o filho. Eu falei, agora você me espetou. Agora, eu fiquei na hora. Eu acho que você está até respondendo uma questão aqui. A Júlia Maria, ela foi perguntar assim, como é que a gente podia falar amplamente com a cidade, né? Envolver os bairros, as periferias, bairros populares da cidade. Ela trouxe essa questão, mas eu acredito que passa bem perto disso. Tem a questão da cultura, né? Sim, tem a questão da cultura também, que o DJ Branco mandou. Nós fizemos uma lei. Sabe o que a gente descobriu aqui, Denise? A gente descobriu que a gente soltava um edital de cultura e o pessoal de alta renda contratava consultoria, pegava, sabe, e apresentava os melhores projetos. Mas não apresentava os melhores projetos porque tinha as melhores ideias. Apresentava os melhores projetos porque embalava melhor esses projetos. E, às vezes, uma ideia boa da periferia, porque não tinha sido embalada de forma adequada por falta de recurso, acabava perdendo a competição pelo dinheiro para fomentar o projeto. O que nós fizemos? Nós fizemos uma lei de apoio a projetos da periferia, para que as pessoas pudessem concorrer com seus iguais. Resultado, teve uma explosão de projetos culturais da periferia de São Paulo,
com base nessa lei. E a periferia ela tem uma cultura... É muito incrível isso, porque às vezes a adversidade econômica gera uma cultura de outro tipo, entendeu? Às vezes, muito mais de vanguarda, muitas vezes. Então, não tem essa de que a cultura branca, a cultura negra... Você tem de tudo no Brasil, entende? Você tem de tudo. Agora, você tem que irrigar a periferia com um programa específico. Porque você vai ver que você, irrigando ali, a semente vai brotar muito rapidinho. Não é à toa que está... que essa cultura periférica tá fazendo a cabeça da moçada, porque tem muita coisa boa sendo feita nas periferias, que precisa só de um empurrãozinho, entendeu? Eu acredito nisso. Território de identidade. Respeitar a cultura que está ali posta. Agora, Dádia, eu tenho uma notícia terrível para lhe dar. Nosso tempo acabou. Vixe! Passou rápido demais. Passou demais. Tem um monte de pergunta aqui, mas eu não vou ter tempo de poder fazer todas. Mas não tem problema, não. Quem quiser rever, é só ir lá nas nossas páginas, clicar e vai ver tudo de novo, @MajorDenice, vai conseguir acompanhar. Tá? Eu quero muito agradecer a você. Eu não tenho como expressar em palavras a gratidão de você ter doado o seu tempo, seu saber, sua expertise, né, seu carinho e essa, seu jeito encantador, né, de falar, de nos levar, quase um sereio aí, nos levando né, por esse tempo todo aqui a gente não percebeu. Eu abro para você ficar à vontade aí, para dar seu até breve, você já me prometeu que você volta daqui a pouquinho aqui para ficar conosco, dar seu até breve para todos os seus conterrâneos e conterrâneas de Salvador e todo mundo que está nos assistindo. Olha, Denise, foi muito prazeroso, passou muito rápido mesmo. Queria dizer que você é um brilho só. Você é uma pessoa que contagia. A gente está virtualmente aqui, fico imaginando pessoalmente como é que você é, se você está com esse sorriso todo teu. Olha, eu queria dizer o seguinte, eu queria muito que a gente tivesse a oportunidade de continuar essa conversa. Porque, como eu te falei, eu sou cidadão soteropolitano. Então, eu queria militar aí como se eu estivesse em São Paulo, entendeu? Eu sou cidadão daí também, eu preciso fazer minha parte aí como cidadão. Então, você pode aí falar com o Lai, com o Fred, já marcar duas para frente aí, e a gente voltar a essas conversas, recupera essas perguntas, não dispensa não, fica com elas, guarda essas perguntas, para você me fazer daqui uns dias, a gente volta a conversar, que assim, na hora que tiver teu registro feito, você puder fazer campanha, que eu puder pedir voto para você, puder falar preto no branco o que eu acho que tem que ser a nossa campanha salvadora, e tiver liberado pela Justiça Eleitoral, aí você conta comigo mesmo, porque eu vou ser teu parceiro ali, de braço dado com você nas ruas de Salvador. Tá bem? Combinado aí, juramento do dedinho, viu? Aqui, ó, tá aqui, ah, tá firme. Tá colado, muito obrigada, Dádia. Beijo grande para ti, para tua audiência toda. Para a nossa audiência, genial estar aqui com você. Quero agradecer a todo mundo. Eu quero te falar também que sábado, 11 horas, eu vou estar com o governador Rui Costa. A gente sempre está se encontrando os sábados, assim, virtualmente, batendo papo sobre tudo, sobre nossa vida aqui na Bahia, nossa vida aqui em Salvador. E dessa vez, a gente vai falar sobre mobilidade urbana, um assunto maravilhoso, né, aqui em nossa cidade, que vamos trazer aí umas revoluções que unificaram essa cidade. Sábado, 11 horas, arroba Major Denice. Se você estiver aí no friozinho da sua cidade, que eu adoro São Paulo, nesse friozinho, você pode entrar lá e conversar com a gente, interagir, bater um papo, tá bom? Eu quero agradecer a todos e todas que estão aqui conosco até agora, que passaram por aqui, enfim, falar. Agradecer ao senhor, meu secretário maravilhoso de educação, esse amigo para todas as horas. Pati, minha diva, minha deusa, obrigada por tudo. Luciana, que caiu. Eduarda, que bom ter você aqui conosco. Que bom saber que você existe, minha linda. Você foi maravilhosa hoje. Me ensinou tanto. Me ensinou mais do que você acha que você aprendeu. Eu tenho certeza disso. Continue firme e forte. Também se preocupando com as pessoas desse jeito. Porque a gente precisa se preocupar, sim, com os nossos. A gente precisa cuidar, sim, de todo mundo que está em nossa volta. Eu não consigo imaginar a felicidade sendo única. A felicidade, ela é coletiva, ela é social. A gente só vai poder ser feliz quando todas as pessoas forem felizes, tá bom? Muito, muitíssimo obrigada. E aí a gente vai terminar como a gente começou,
com essa lindíssima Beatriz, nos encantando com sua poesia. Vamos lá, Bia, tá contigo. Vamos lá, gente. Boa noite mais uma vez. Para quem não me conhece, meu nome é Beatriz, sou diretora estadual de mulheres do MPJ em Disparada, sou uma das dirigentes do Ruazia e também sou estudante de pedagogia. Essa poesia, ela é minha autoral. E eu fiz de acordo com o meu ponto de vista em relação a esse momento que a gente está vivendo de pandemia. Esses dias liguei a TV. A cidade estava um caos. Estavam falando sobre um tal vírus. Pensei, gente, descobriram agora que existe a desigualdade social? Não, era um outro vírus, um tal de Covid-19. De certa forma, se apropria da desigualdade, já que afeta mais o pobre. Dona Maria, cuidado! Você viu a mãe de Miguel? Foi trabalhar e perdeu seu filho que caiu do telhado. E a culpada pagou 20 mil e foi solta. Esse é o nosso preço, Dona Maria. Achei que Isabel já tinha assinado a alforria. Genocídio. Palavra que não se aplica a branco e rico. A favela ainda grita. Liberdade! Liberdade! Enquanto os senhores e senhores de engenho ainda circulam livres pela cidade. E foi assim que o vírus chegou. Silencioso, ardiloso, foi jogado no ventilador. Gente rica trouxe de avião. Primeira classe. Doença trazida por rico, mas é na nossa pele que arde. Tem problema não, rapaz? Fica de quarentena. Quarentena. Outra palavra, dessa vez desconhecida, com um sentido mais desconhecido ainda. Hashtag fique em casa. Vá se cuidar. Como se cuidar? Tendo boca se alimentar. Quarentena pra quem? Até o auxílio só existe porque convém. Deu não tava nada porque através de tributos vai tudo retornar pro bolso do Estado. É só uma gripezinha. Uma gripezinha. Poxa, seu moço, me desculpe se eu não tenho histórico de atleta. Tenho histórico de trabalhadora. É só relembrar dos meus ancestrais que trabalharam em suas lavouras. Século XXI, carregado de cicatrizes do 16º. Enquanto houver supremacia branca, ainda haverá tentativa de extermínio do nosso povo preto. Mas não vamos nos calar. Sempre em busca de revolução e resposta. E quanto mais vocês tentarem nos calar, faremos vocês engolirem que vidas negras importam. É isso. Gratidão. Obrigada por estar aqui. É uma gata linda. Maravilha. Beijo, Bia, querida.